Cada moda tem um ritmo diferente, uma cadência diferente, mas é uma sequência muito curta e não tem uma duração também fixa. Esta é a moda das 5. São 3 vezes 5 pancadas seguidas e depois há um repenicar no fim, que marca o final. E outra vez, 3 vezes pum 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 pum, 5, pum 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 pum, 5, pum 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 pum, 5 e depois dobra. E é esta a sequência. E esta, tem que trabalhar sempre. Ah, sim, correto. E, é fazer isso. Isto,
novo, não é? Aí confluem todos os grupos, é o grande campeonato. Pensar que, é assim que eu considero, no tempo em que não havia futebol, há cento e muitos anos atrás, essa era a grande competição que envolvia todas as aldeias de uma vasta área em torno de Amarante. É uma prova de resistência física, essencialmente, onde as pessoas estavam disponíveis para tocar horas e horas a fio. A maioria, algumas dos despiques a que eu assisti, resolveram-se apenas passado 24, 25 horas. E o interessante, e penso que há até registro de alguns que têm demorado um pouco mais, o interessante de tudo isso, há um grupo que eu conheço muito bem, não é, que ganhou durante 23 anos seguido essa competição, e foi interessante estar a apoiá-los às 4 e 5 da manhã, no fundo mantendo a mesma cadência, lembrando aquilo que eu, quando falo destes assuntos, gosto de lembrar muitas vezes, o tipo de imagem do caixeiro que vai à frente de um exército francês, por exemplo, no tempo da tomada das invasões, esta necessidade de serem pessoas que resistem muitas horas, marcando toda o pulsar da marcha, e com toda a importância que isto tem numa estratégia de batalha, não é? E é isso, no fundo, que vimos hoje, e que é fácil de perceber que temos envolvido nestes ritmos, que temos envolvido na própria disposição das pessoas, quer dizer, o facto de ouvirmos muita gente fala disto como os bravos, quer dizer, porque a questão não é só fazer bem ou ser bom ritmicamente como músico, é preciso ter muita resistência física, muita resistência psicológica para aguentar uma pulsação, a mesma do princípio ao fim, por mais esgotados que estejam. Isso, de facto, são os requisitos sempre que eram necessários, e isso existem vários documentos sobre isso, e registados no tempo das invasões francesas, quer dizer, e o facto dos exércitos morindo desse tipo de pessoas. Ainda hoje se estão a formar pessoas, no fundo, com esse tipo de condição, e talvez hoje perdendo na memória o porquê de tudo isso, o porquê de considerar que uma terra é mais valiosa sempre que apresenta rapazes, não é, novos, capazes de percutir durante horas seguidas, mantendo a postura, mantendo no fundo um ritmo, mantendo no fundo a perseverança. O último que aguentasse até ao fim, até às 6, 7 da manhã, era o que levava o primeiro prémio. Ele considerava-se speak, ninguém queria desistir. Não. Era até de manhã. Chegamos lá, saí de lá às 6 da manhã. E um ano esperamos no speak das 10 até às 6h30 da manhã. O speak era sempre a tocar, era aquele, o que descansasse, parava. Pois ainda estás aqui a tocar, esta hora. Parece que estás maluco, assim. E eu, não gostámos disto. E era assim, o speak, vamos a Amarante.